Quem tomou banho hoje, levanta a mão. Ah, vai tomar no cu, mano. Ah, tu tomou, mas teu marido não tomou, não. Ele não levantou a mão? No máximo, lavou o pau na pia, né, viado? Tirou só a farinha, tira só a farofa, né? Que nojo, nossa! Nunca lavou, moça, a buceta na pia, não? Não! Eu já vi o povo lavando, bota a pia. A risada foi muito sincera, mano. Caralho, que frio do caralho, mano. Meu irmão. Puta que pariu, mano. Que legal, bicho. Pô, bonito. Eu fico assim, vendo assim. É difícil ter uma mesa com criança lá. Tem criança na mesa. Tudo bem, menininho? Tudo bem aí, o menino aí? Ó. Família legal. Família legal. As crianças. Tem uma menina ali. Oi, é uma menina. Tudo bom, moça? Qual é o seu nome, princesa? Isadora. Quantos anos você tem, Isadora? 11 anos, olha. Os moleque eu quero que se foda. Que os moleque é punheteiro, os moleque. Agora a menina. Porra, eu sou pai de menina, caralho. Porra, a menina é foda, fala merda pra menina, mano. Tudo bem, Isadora? Tudo que o tio falar aqui e você não entender é Pokémon. Pois é, buceta é um Pokémon. Nasce pequenininho. Vai evoluindo. Quando chega a certa idade, ele tá... lavando na pia. Que alegria, cara. Eu gosto quando tem criança assim, cara. Eu gosto. Porque sua infância é legal, Isadora? Sua infância é boa? Seu pai é seu herói? Seu pai é seu herói? É, isso é muito legal. Quando eu admiro quando o pai é o herói da criança. Tipo, é legal. Meu pai era pau no cu. Filha da puta, meu pai. Quem teve pai pau no cu aqui? Pai pau no cu. É isso, a galera aí. Vamos ser revoltados. Teu pai era pau no cu, nego? Por causa de quê? Em que sentido? O senhor mesmo, o senhor de óculos. Teu pai era pau no cu, em que sentido? Fazia o que de ruim? Ele é? Caralho, por quê? Cara, muito rígido. Rígido? Dominador. Foda, pai é foda. O meu ganhou, hein? O teu ganhou? O meu é Hare Krishna. O teu é Hare Krishna? Ó, tem um em pé lá, tem um em pé, um revoltado lá. O teu? Valente. Valente? Meu era Valente. Era? No passado, né? Matou ele ou Restoff? O que aconteceu com teu pai, Restoff? Não entendi, hã? Ele tá até hoje, ele tá até hoje. Achei que tinha morrido, cara. Não, meu pai era pau no cu. Meu pai era bêbado. Era não, é. Só que meu pai não é o bebo legal. Eu sou o bebo legal. Tá ligado? Meu pai era o bebo agressivo, ele, isso é verdade. Ele bebia, chegava em casa, batia em todo mundo. Batia na minha mãe, nas minhas irmãs, em mim, no gato. No gato. Uma vez ele me bateu com um gato. O gato ia passando, ele pegou e frau nas minhas costas. O gato. Nhá! Juro pra você, depois dessa surra, o gato foi embora. O gato tinha duas vidas, só o gato. O gato foi embora com duas vidas. Eu vi o gato, fala... É, então meu pai comeu tua mãe, então pelo jeito. Porra! Se o pai dele era assim, caralho! Somos irmãos, meu amigo! Não, mas você. Meu pai. Aí tem uns caras que reclamam. Ai, meu pai foi comprar cigarro e sumiu. Meu sonho era que meu pai fosse comprar cigarro. Lá em casa, eu ia comprar o cigarro dele. Aí não dava tempo dele sumir. É, meu pai era pau no cu, velho. Meu pai era pau no cu. No... Hoje nós apelidamos meu pai de boquete com aparelho. Porque é ruim pra caralho. Já chuparam, meu irmão, teu pau de aparelho. Puta que pariu. Você fica na tensão. Ela fala...
Ela vai rasgar meu pau. Ai, não, moça, não, moça. Faça assim, só lamba, só lamba. O que eu vou falar do meu pai? A criança que se foda, meu irmão. A criança. Não, mas é pra Pokémon, já falei. Não, meu pai. Meu pai era o tipo de cara. Só pra vocês imaginarem. Meu pai é o tipo de cara que, tipo assim, ele batia em mim pro. Meu pai sempre foi isso, tipo, não vire nem maconheiro, nem viado, nem ladrão. Era isso. Tô te batendo, por quê? Você não virar viado nem ladrão. Pá! Não vire viado e nem ladrão. E quando o pai é carrasco, na minha família tem meu tio, Cício, que é viado. É irmão do meu pai. E meu tio dá o cu que dorme. Sabe aquele viado que dá o cu que cochila, sabe? Meu tio, dá o cu que cochila, meu tio. E meu pai, pai, por que você tá batendo? Pô, você nunca virá viado e ladrão. E aí um dia eu comecei a crescer, comecei a perceber que meu tio dava o cu. Aí, eu falei, pai, tio Cício é viado. E meu pai falou, então, que seu avô batia nele só pra ele não ser ladrão. E meu tio hoje em dia é viado e petista. Eu fico pensando. Mais um vídeo que o YouTube vai derrubar. Não, cara, eu tô brincando. Não, mas é porque eu falo assim, e todo mundo, ai, meu pai é meu herói. E meu pai não era, porque eu queria ter outro pai. Juro pra vocês, quando era criança, eu sonhava que meu pai era o Sérgio Reis. Eu gostava do Sérgio Reis. Eu falava, mãe, por que você não deu pro Sérgio Reis? Porra, Sérgio Reis, eu podia ser o menino da porteira, mas sim. Pô, eu gostava do Sérgio Reis. Acho que o rei do gado, eu queria ser filho do Sérgio Reis. Ou do Latino. Pô, sério, do Latino. Por que Latino? Mano, o Latino, ele tratava bem o macaco. Imagine eu, você não ia tratar bem. Porra, ele cuidava do macaco, ele ia me adorar. Aí você tava isso pros meus amigos, falei, cara, eu queria ser filho do Latino. Aí os caras, mano, muito otário. Imagine você sair do pau do Latino. Para e pensa. Você sair do pau do Latino. E eu falei pra eles, tudo bem, você sai do pau do Latino, mas senta na buceta daquele que. Não é, porra, aquele que. Cara, é outro patamar. Minha mãe parece a Marina Silva, minha mãe. Porra! Porra, eu queria ser filho do Latino, mano. Imagina, cara. Não, que meu pai é foda. Hoje em dia ele manda um áudio, é sempre um áudio pedindo um pix, um áudio pedindo um pix. Manda um pix. Aí ele tava pra se aposentar, meu pai. É. Olha o áudio que meu pai me mandou. Juro pra vocês. Ele foi se aposentar, ele precisava dos documentos pra se aposentar. Olha o áudio que o pai mandou pra mim, semana passada. Olha isso aqui, ó. Olha, manda pra mim teu nome completo. Manda teu nome completo. A data do teu aniversário. E olha o final. E o teu sexo. Porra, vai tomar no cu, caralho! E meu pai dá pau no cu desse, velho? Não tem. Ó, meu pai levava nós pra trabalhar na roça. Eu odiava trabalhar na roça. Eu odiava. Eu tô te batendo.
Não adianta homem bater, né? Quem convidou essa mulher? Vocês convidou essa mulher? Como é que tu aguenta essa mulher, meu irmão? Ela te bate, né? Ela te bate, o senhor não bate? Ela bate. A risada dela é maligna. Deus o livre. Tá passando mal. Mandar botar chumbinho na sua bebida. Deus me defenda, rapaz. Não, adiantou. Não, é foda, cara. Porque assim, ó. Eu vou contar a história pra vocês, se aconteceu comigo de verdade. Meu pai levava pra trabalhar na roça quando era moleque. Tipo molequinho igual vocês. A vida de vocês é só Fortnite. Free Fire. Ai. Seu rei. Nós não, pô. Nós trabalhávamos, caralho. Um dia meu pai levou pra trabalhar na roça. Juro pra vocês, história real. E aí meu pai falou, vamos plantar milho. Ele me deu um saco de milho. Eu jogava 3 caroços no buraco e passava o pé. E ele cavando. Falou, ó, coloque num buraco, você coloca 2 caroços de milho. Fecha. No outro, você coloca 3 caroços. E eu aqui, ó. Uma preguiça. Eu olhava para aquele saco de milho desse tamanho. E os milho não diminuía. Parece que ia brotando milho, aquele caralho. Mano, 10 horas da manhã, um sol do Ceará, aquele queimando meu corpo. E eu jogando milho no buraco, e aquele milho se reproduzindo. Porra, e aí eu com aquele saco de milho, olhei pra ele e falei, pai, que hora nós vamos embora? Ele falou, quando acabar o milho, nós vamos. Saco de milho desse tamanho. E eu me lembrei que 11 horas começava Dragon Ball. Lembra Dragon Ball? Pam. Pam, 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 param. Pam, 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 param. Porra, mano. E era o final, onde o Goku ia matar o Freeza. Era um dos últimos episódios. Sabe por quê? Freeza matou o Kuririn. Tem até uma música. Freeza! Por que matou o Kuririn? E eu não podia perder esse episódio, cara. Eu comecei a encher a mão de mim. E no buraco. Ele na frente, cavando, e eu comi aqui, ó. Em 15 minutos eu acabei com milho. Peguei o saco, eu falei, pai, o milho acabou. Ele falou, como assim? Eu trouxe o milho pra nós trabalhar o dia inteiro. Eu falei, o senhor cava muito rápido. Vamos pra casa, vai começar o combate do Dragon Ball. Eu vi sano pra ver Dragon Ball. Ele pegou pelos meus cabelos e falou, filha da puta. Que é assim que ele me tratava carinhosamente. Filha da puta, se tu colocou mais de 3 caroços de milho em cada buraco, eu vou descobrir. Falei, como que o senhor vai descobrir? Ele falou, quando chover e nascer os pés de milho, eu vou saber. Eu falei, aqui no Ceará não chove. Eu sou um gênio, cara! Agora faça chover, ô velho do caralho! Eu sou tão azarado que choveu! Os pés de milho nasceram um em cima do outro, assim, mano! Parecia filho de primo com primo, sabe?